Os espelhos do salão refletiam lustres de cristal e flores importadas, mas nenhum brilho alcançava a alma de Helena. Desde criança, aprendera que certas portas não existiam para serem abertas. A casa era uma vitrine de porcelanas e protocolos, tudo polido e silencioso. Naquela tarde, a mãe inspecionou o quarto como quem revisa um inventário. Ajustou o vestido marfim, reposicionou a tiara e sussurrou: "Amanhã você se casa com um homem honrado. A união protegerá nosso nome." Helena assentiu, mas sentiu uma fechadura girando. Honrado soou como sentença. O noivo, Augusto, herdeiro de negócios sólidos, trouxera um buquê de jasmim. Conversou sobre alianças e viagens a capitais, descrevendo colunas na futura casa e empregados. Perguntou pouco e concluiu muito. Quando Helena disse que gostava de andar descalça na grama e ouvir histórias de gente simples, ele sorriu com condescendência. Ao cair do dia, Helena abriu a janela e respirou o cheiro da noite. No jardim, roseiras alinhadas lembravam fileiras de soldados. Pensou nas estradas de terra, vistas em visitas de caridade. Na poeira que o vento levanta, na liberdade sem tapete. Na penteadeira, as joias esperavam amanhã como se também tivessem horário. Ao passar o dedo por colares e pérolas, ela reconheceu um peso que não era de ouro. Cada pedra vinha com uma condição: sorrir para quem não escolheu, sentar onde mandam, calar quando convém. A educação perfeita, fora um bordado de silêncio. Se alguém perguntasse o que ela queria, a resposta viria sem verbo. Queria poder querer. O pai surgiu à porta com autoridade e ternura contida. Você é nossa esperança de estabilidade. Lá fora o mundo é áspero, aqui dentro será protegida. Havia amor naquela promessa. E também medo. O pavor de perder posição, de virar sussurro de salão. Helena percebeu que às vezes o cuidado se disfarça de controle. Quando a casa adormeceu, ela acendeu uma vela e sentou-se no chão, encostada à cama. O silêncio do corredor parecia um animal à espreita. Ao lado, o vestido de noiva descansava no manequim, como se tivesse corpo próprio. Imaginou-se avançando sob olhares que fiscalizam cada gesto. Viu a cerimônia, a assinatura, as mãos que a conduziram até ali fechando-se como grades. A pele pediu ar. Abriu um baú com lembranças, fitas, uma carta de amiga, um livrinho de contos dado pela cozinheira. Leu uma passagem sobre mulheres que atravessam pontes à noite para encontrar o que ainda não tem nome. O coração reconheceu o chamado. Entendeu que a coragem raramente chega antes do medo. Quase sempre caminha ao lado dele. De pé, separou o que importava. Um vestido simples de algodão, um casaco escuro, botas confortáveis. Juntou moedas economizadas discretamente, destinadas à caridade que nunca saíra da gaveta. Não era muito, mas tinha a honestidade do que se conquista sem alarde. Retirou a tiara e o colar e devolveu-os à caixa. Sentiu a cabeça ficar leve, como se o pescoço respirasse. No espelho, reconheceu uma versão de si que não via há anos. Rosto sem adornos, olhos firmes, trançou os cabelos e prendoou-se com fita comum. A vela projetou sombras trêmulas. O manequim pareceu recuar. Venceu. Pensou em Augusto, na família, no que diriam as colunas sociais. Pensou também na menina que corria atrás de galinhas nas raras visitas ao campo, quando ninguém vigiava. Respirou fundo e escreveu 2 linhas na escrivaninha. Perdoe-me, preciso aprender a viver. Dobrou o bilhete e o deixou sob a caixa de joias. Trocou a bolsa clara por uma sacola escura, mais discreta. Antes de sair, apagou a vela e permaneceu no breu, acostumando os olhos. A escuridão não era ameaça, era abrigo. Com passos leves, levantou o ferrolho e sentiu a frieza da maçaneta. Uma corrente de ar com cheiro de jasmim invadiu o quarto, misturada a algo que ela só pôde chamar de coragem. As tábuas quase não rangeram enquanto descia a escada. No térreo, o relógio marcou a meia-noite com batidas lentas. Além do portão e das ruas vazias, havia um mundo sem colunas na entrada, com o céu encostando na terra. Helena ergueu o capuz do casaco, cruzou o átrio e pousou a mão no trinco da porta principal. Não olhou para trás. Sabia que ao virar a chave, deixaria de ser peça de vitrine para se tornar mulher em caminho. Ouviu, ao longe, um cão que latia e um cocheiro que assobiava. Então abriu uma fresta e deixou a madrugada recebê-la. Do outro lado, começava a estrada. A madrugada a envolveu como um manto de cumplicidade. Helena ajustou o capuz sobre a cabeça, sentindo a lã áspera contra a pele. A cada passo, em direção ao portão, o coração batia como um tambor apressado, lembrando-a de que não havia retorno. Do lado de dentro,
A mansão dormia. Do lado de fora, a incerteza esperava com os braços abertos. A rua estava quase deserta, exceto por uma carroça que se afastava carregando leiteiras. O cocheiro nem notou a jovem que se esgueirava pela sombra das árvores. Helena manteve o olhar baixo, como se pudesse esconder o brilho dos olhos que denunciavam quem era. Em poucos minutos, já estava longe o suficiente para que os muros da casa parecessem parte de um outro mundo. O silêncio da cidade naquela hora era pesado. Somente o som dos cascos dos cavalos, ao longe, quebrava a quietude. Helena caminhava rápido, sentindo as botas novas apertarem, mas sem ousar diminuir o ritmo. Sabia que, se alguém descobrisse sua ausência cedo demais, cavalos seriam enviados para buscá-la. Chegando ao limite da cidade, encontrou uma carroça de lenhador prestes a partir. A coragem venceu o orgulho. Aproximou-se e ofereceu algumas moedas, para ser levada até onde a estrada de terra começava. O homem a observou com desconfiança, mas diante do olhar firme da moça e do pagamento imediato, apenas acenou para que subisse. O balanço da carroça revelou a diferença brutal entre sua vida de antes e a vida que escolhera agora. Cada solavanco parecia arrancar um fio do tecido dourado em que vivera até então. Helena olhou para o céu. Não havia luz, mas as estrelas cintilavam como joias verdadeiras, livres de vitrines. Horas depois, o lenhador parou diante de uma bifurcação. Aqui é o mais longe que vou. Helena desceu, agradeceu e seguiu a pé. O caminho era de barro úmido, ladeado por campos e cercas baixas. O cheiro de capim molhado penetrou fundo em seus pulmões, diferente dos perfumes artificiais que sempre a cercaram. Pela primeira vez, respirava ar sem etiquetas. O medo, contudo, não se dissipava. A cada ruído de galho quebrado, ela se virava, esperando ver os homens de sua família. O silêncio do campo, tão absoluto, parecia amplificar sua solidão. Ainda assim, havia dentro dela uma centelha de liberdade que a impelia adiante. Quando o sol começou a nascer, tingindo o horizonte de dourado, Helena avistou uma pequena fazenda. Era modesta, com cercas tortas e um estábulo simples. Mas dali vinha o som ritmado de cavalos e o cheiro de madeira recém-cortada. A visão trouxe tanto alívio quanto hesitação. Do alpendre surgiu um homem alto, de braços fortes, roupas gastas e chapéu de aba larga. Seus olhos, escuros e atentos, revelavam desconfiança. Ele a olhou como quem mede perigo. Perdida? Perguntou com voz firme, carregada de cautela. Helena hesitou. Qualquer resposta poderia revelar demais, mas a exaustão venceu a mentira. Preciso de abrigo, só por alguns dias, menos murmurou. O vaqueiro estreitou os olhos, avaliando a estranha de roupa simples, mas porte delicado. Havia algo nela que não combinava com uma viajante comum. Mesmo assim, não havia dureza em seu semblante, apenas a certeza do risco. Não costumo abrir as portas a desconhecido, ainda mais quando parecem ter fugido de algo. O silêncio entre eles foi pesado, quebrado apenas pelo relincho de um cavalo. Helena respirou fundo, encarando-o. Se me devolverem, minha vida acaba. Não peço luxo, só um canto seguro. O vaqueiro segurou o chapéu, pensativo. Conhecia bem os rumores da cidade. Famílias ricas, arranjos de casamento, jovens sufocadas por promessas que não fizeram, e sabia que, ao ajudá-la, podia atrair sobre si uma tempestade. Mesmo assim, algo na firmeza daquelas palavras o moveu. Entre, mas saiba, se descobrirem, não serei eu quem pagará sozinho o preço. Helena sentiu, com um nó na garganta. Deu o primeiro passo para dentro da fazenda, sem imaginar que aquele chão de tábuas seria palco de sua maior transformação. O interior da casa do vaqueiro era pequeno e funcional. As paredes de madeira cheiravam a fumaça de fogão e a chão encerado. Nada lembrava os corredores largos e frios da mansão onde Helena crescera. Ali, cada objeto parecia ter sido colocado por necessidade, não por ostentação. Pode ficar no quarto ao lado da cozinha. Não é muito, mas é limpo, disse o vaqueiro, abrindo a porta de um aposento com uma cama estreita, um cobertor gasto e uma janela sem cortinas. Helena tocou o tecido áspero do lençol e sentiu uma estranha ternura. Era rude, mas verdadeiro, diferente da seda de sua antiga vida, que parecia sempre esconder algo. Nos dias seguintes, tentou se adaptar à rotina da fazenda. Acordava cedo, antes do sol, ao som do galo e do mugido distante das vacas. O vaqueiro, chamado Miguel, já estaria no curral, com as mãos calejadas, cuidando dos animais. Determinada a não ser apenas um peso, Helena ofereceu ajuda. Tentou carregar
baldes de água, mas os braços tremiam. Tentou varrer o alpendre, mas a poeira levantava mais do que desaparecia. Miguel a observava em silêncio, às vezes com um leve sorriso irônico, outras com paciência sincera. Não precisa provar nada para mim. Menos disse, quando ela quase deixou cair um balde. A vida aqui é dura, mas não é preciso se machucar para ser aceita. Não quero ser hóspede, quero ser útil, respondeu ela, respirando fundo, limpando o suor da testa. Miguel suspirou e mostrou-lhe tarefas mais leves. Recolher ovos, lavar legumes, cortar ervas. Helena aos poucos descobria a satisfação em coisas pequenas. Água fria nas mãos, o cheiro de terra molhada, o riso involuntário quando uma galinha teimosa fugia. À noite jantavam em silêncio. O fogo da lareira iluminava os traços firmes do rosto dele. Helena, acostumada a conversas formais e cheias de regras, estranhava o silêncio, mas também o achava reconfortante. Era como se não houvesse necessidade de preencher cada minuto com palavras vazias. Certa tarde, ao tentar prender o cabelo com uma fita, Helena deixou escapar algumas mecas rebeldes. Miguel, que observava do alpendre, disse baixinho: "Não sei de onde você veio, mas é claro que não é daqui." Helena congelou. Não podia revelar seu nome, nem sua família. Sou apenas alguém que precisava fugir. Ele assentiu, sem insistir. Talvez porque entendesse mais do que aparentava. Apesar de não perguntar, Miguel sabia que ela carregava um segredo. Seus modos delicados, o olhar treinado para a leitura do gesto, o sotaque refinado, tudo denunciava que não era filha do campo. Ainda assim, em vez de afastá-la, a presença dela despertava nele uma curiosidade que se misturava a uma preocupação silenciosa. Numa manhã, ao vê-la descalça no quintal, rindo sozinha ao sentir o orvalho na pele, Miguel se deu conta de que aquela mulher não era apenas um fardo ou um risco. Havia nela uma coragem escondida, uma vontade de aprender a viver que o intrigava. O tempo passava lento, como os dias no campo costumam ser, e, nesse compasso, a tensão entre eles crescia. Helena já não era só a dama perdida que pedira abrigo, começava a ser parte do lugar. E Miguel, embora não admitisse, sentia a mudança em si também. Naquela noite, enquanto arrumava a mesa, Helena ergueu os olhos e encontrou os dele. Havia algo ali que nem o silêncio, nem as diferenças sociais conseguiam abafar, um aviso mudo de que, se continuassem assim, cedo ou tarde, cruzaria uma linha que não deveria ser cruzada. A lua estava cheia, espalhando sua luz prateada sobre os campos, como se quisesse revelar segredos guardados. Helena saiu para a varanda após o jantar, levando consigo uma xícara de chá simples que aquecia as mãos e o peito. O silêncio da fazenda, interrompido apenas pelo colchar distante dos sapos e pelo farfalhar das folhas, trazia uma paz que contrastava brutalmente com o peso da vida que deixara para trás. Miguel surgiu pouco depois, limpando as mãos com um pano. Sentou-se ao lado dela, sem pedir permissão, como quem já sabia que o silêncio seria compartilhado. O cheiro de couro e terra que vinha dele misturava sei ao frescor da noite. Ainda não se acostumou com a escuridão, não é? Perguntou, percebendo o olhar atento de Helena para a vastidão dos campos. Não. Na cidade, a noite é sempre iluminada. Aqui, parece que o céu engole tudo, respondeu ela, com a voz baixa. Miguel sorriu de canto. É no escuro que a gente aprende a confiar no que sente, não no que vê. As palavras ficaram suspensas no ar, penetrando mais fundo do que ela gostaria de admitir. Helena desviou o olhar, tentando esconder a confusão no peito. Já não era apenas gratidão que sentia por aquele homem. Era algo diferente, crescente, que se manifestava na forma como sua presença aquecia até mesmo as noites mais frias. Conversaram um pouco, mas cada pausa carregava uma intimidade nova. Helena contou sobre seus sonhos de liberdade, de viver sem máscara, de não ser apenas um enfeite em bailes e jantares. Miguel falou sobre a solidão da vida no campo, sobre a família que perdera cedo, sobre o valor de cada conquista arrancada do chão com esforço. A proximidade entre os dois parecia inevitável, quando o vento soprou, bagunçando os cabelos de Helena. Miguel estendeu a mão, hesitante, para afastar uma mecha de seu rosto. O gesto, simples e natural, incendiou algo dentro dela. Os olhos se encontraram. Nenhum dos dois ousava se mover, como se o mundo inteiro aguardasse a decisão daquele instante. Então, quase sem perceber, Helena inclinou-se. Miguel, contido até ali. O beijo aconteceu, devagar, carregado de cuidado e medo. Foi como se ambos entendessem que estavam ultrapassando uma fronteira
perigosa, mas irresistível. A lua testemunhou em silêncio, iluminando o encontro proibido entre a dama fugitiva e o vaqueiro que arriscava tudo por ela. Quando se afastaram, Helena sentiu o coração disparado, o gosto de liberdade nos lábios. Miguel, sério, segurou-lhe a mão por um instante, mas logo recuou, como se o peso da realidade caísse, de repente, sobre os ombros de ambos. Isso não deveria ter acontecido menos, murmurou ele, a voz grave. Eu sei, respondeu ela, mas sua respiração ainda estava entrecortada, e os olhos não conseguiam esconder a verdade. Acontecera porque era inevitável. O silêncio voltou a se instalar, mas já não era o mesmo. Agora, havia um segredo ardendo entre eles, um laço invisível que os unia e os colocava à beira de um destino incerto. Naquela noite, enquanto se recolhia ao quarto simples, Helena compreendeu que não havia mais volta. O beijo fora semente de algo impossível de apagar. E, embora o medo da descoberta fosse real, também era real o desejo de não abrir mão daquele sentimento nascente. Do lado de fora, Miguel permaneceu na varanda, olhando para a lua. O beijo ainda queimava em sua memória, mas junto com o desejo, crescia a certeza de que estavam prestes a enfrentar consequências que podiam mudar suas vidas para sempre. Os dias seguintes pareceram suspensos no ar, como se a fazenda tivesse se tornado um refúgio fora do tempo. Helena e Miguel mantinham uma rotina contida, cada resto medido. Mas o silêncio entre eles estava carregado do que havia acontecido naquela noite de luar. O beijo permanecia como um segredo, um fio invisível que os ligava e que podia se romper a qualquer instante. No entanto, o mundo não demora a cobrar o que é seu. Amanhã, Helena ajudava a recolher ovos quando um tropeiro parou. Trazia no rosto o cansaço da estrada e nos olhos a curiosidade dos homens que escutam mais do que deveriam. Miguel foi recebê-lo. Conversaram baixo, mas Helena conseguiu ouvir algumas palavras. Procura, recompensa, dama desaparecida. O coração dela se apertou. Naquela mesma noite, enquanto secava pratos, Helena viu pelas frestas da janela duas figuras espiando a fazenda. Um arrepio percorreu sua espinha. Miguel percebeu seu olhar assustado e se aproximou. Eles estão chegando até aqui, não é? Sussurrou Helena. Miguel confirmou com um gesto. Sua família deve ter mandado gente para encontrá-la. Não vai demorar até baterem nesta porta. Na madrugada seguinte, o galo ainda não contara quando os cascos de cavalos ecoaram no pátio. Miguel já estava de pé, firme, segurando a maçaneta da porta. Helena, com o coração descompassado, tentava controlar o pânico. Do lado de fora, 3 homens, com roupas elegantes, desceram de seus cavalos. O da frente, um sujeito de porte autoritário, anunciou em voz alta: estamos à procura de Helena de Alencar. Sabemos que ela esteve por estas bandas. Miguel respondeu com calma, mas a rigidez de sua voz denunciava a tensão. Aqui não há dama algum. Só trabalho, terra e silêncio. O homem estreitou os olhos. Se estiver escondendo a moça, saiba que isso lhe custará caro. O senhorio desta região não verá com bons olhos. Helena, escondida atrás da porta, sentiu as pernas tremerem. Ouvir seu nome pronunciado em meio àquela ameaça fez o passado desmoronar sobre ela como uma muralha. Os visitantes não entraram, mas deixaram o recado. Voltarão e, se a encontrarem aqui, não haverá perdão. Quando os cavalos se afastaram, Miguel fechou a porta com... Olhou para Helena com uma mistura de raiva e medo. Agora já não é mais segredo. Eles sabem. E se ficarem certos de que está comigo, podem tomar minha terra, minha liberdade, ou coisa pior. Lágrimas subiram aos olhos dela, mas não caíram. Não queria que você sofresse por minha causa. Eu só queria fugir de um destino que não era meu. Miguel respirou fundo, passando a mão pelo rosto. O peso da escolha recaía sobre eles dois. Já não se tratava apenas de esconder uma fugitiva. Era desafiar a estrutura de poder que governava aquela sociedade. Naquela noite, o silêncio foi mais duro que nunca. Helena deitou-se, mas não conseguiu dormir. No coração, a culpa e o desejo se misturavam como chamas em madeira seca. O beijo que os unira agora parecia a prova de que ambos estavam em perigo, não apenas social, mas real. Pela primeira vez, Helena percebeu que o drama não era só sobre a escolha de amar ou não. Era sobre sobreviver ao mundo que não aceitava desvios. E, ao amanhecer, a pergunta não podia mais ser adiada. Continuar escondida ao lado de Miguel ou se entregar à família e ao destino
imposto. O sol mal despontara no horizonte quando a porta da fazenda foi golpeada com força. Helena levantou, sobressaltada. Miguel já estava desperto, firme, como uma muralha. Quando abriu, deparou-se não com estranhos, mas com figuras familiares. A Helena, o cocheiro da família, 2 criados e atrás deles, sua mãe. A senhora Alencar entrou sem pedir licença. O olhar frio percorreu o ambiente simples e pousou sobre a filha. Helena, volte para casa agora mesmo. Já causou escândalo suficiente. A jovem sentiu o chão desaparecer sob seus pés. A mãe usava a mesma voz de sempre, aquela que transformava ordens em verdades absolutas. Mas desta vez, Helena não era mais a menina treinada para obedecer. Não posso. A voz trêmula, mas firme. Não vou voltar. A mãe ergueu as sobrancelhas, chocada. Não tem ideia do que está fazendo. Nosso nome já corre nas bocas de todos. Augusto está humilhado. Ainda há tempo de consertar, mas só se voltar comigo. Miguel, que permanecia ao lado, manteve o olhar baixo, tentando não se envolver. Mas as palavras seguintes da senhora foram como lâmina. E você, disse, voltando-se para ele, ousou abrigar minha filha? Sabe que pode perder tudo por isso. Sua terra, sua liberdade, talvez até sua vida. Miguel não respondeu. Apenas apertou os punhos, consciente da gravidade da situação. Helena deu um passo à frente. A culpa não é dele. Foi minha escolha vir até aqui. A mãe riu, amarga. Escolha. Uma dama não escolhe, Helena. Uma dama cumpre seu papel. O casamento é amanhã. Se vier comigo agora, tudo será esquecido. Caso contrário, estará morta para esta família. As palavras ecoaram como um golpe de martelo. Helena sentiu o peito se apertar. Era o momento decisivo. O medo de perder a família e a segurança lutava contra o desejo de ser dona do próprio destino. Miguel quebrou o silêncio. Talvez seja melhor ir. A voz era baixa, dolorosa. A vida aqui não é fácil. Não tenho nada a oferecer, além de trabalho e solidão. Você não merece carregar meu peso. Helena se virou para ele, surpresa. Tá me mandando embora? Tô tentando proteglar, respondeu, sem coragem de encará-la. Se ficar, eles vão destruir você, e a mim também. As lágrimas ameaçaram transbordar. O coração dela se partia entre 2 mundos. O da família, que oferecia estabilidade, mas a sufocava. E o de Miguel, que oferecia amor, mas nenhum futuro certo. A mãe estendeu a mão. Venha, filha. Volte ao que é seu. Não cometa a loucura de trocar luxo por miséria. Helena olhou a mão estendida, depois para Miguel, imóvel como uma estátua, cheios de... O silêncio que se seguiu pareceu durar uma eternidade. E naquele instante, Helena compreendeu. Qualquer decisão custaria caro, mas não decidir seria pior. Ela respirou fundo. O peso da escolha estava prestes a despencar sobre todos. O silêncio da cozinha parecia um julgamento. A mãe de Helena permanecia de pé, com a mão estendida, certa de que a filha voltaria ao dever. Miguel, encostado na parede, lutava contra a própria vontade, sabendo que cada palavra poderia condená-lo. Helena, no centro, respirava fundo, sentindo o coração pulsar como um tambor de guerra. Finalmente, ela deu um passo à frente. A mãe suspirou, aliviada, acreditando que a escolha estava feita. Mas em vez de aceitar a mão estendida, Helena retirou do dedo o anel de família que ainda usava e o depositou sobre a mesa. O som metálico ecoou pelo cômodo. Eu não vou voltar. Sua voz saiu firme, quase solene. Prefiro a verdade dura a uma mentira dourada. O rosto da mãe endureceu. Não sabe o que está dizendo. Se cruzar essa linha, nunca mais terá nosso nome, nossa proteção, nosso lar. Helena ergueu o queixo. Talvez eu nunca tenha tido nada disso de verdade. Só posses, só aparência. Nunca liberdade. Os criados trocaram olhares inquietos. O cocheiro pigarreou, mas não ousou intervir. Miguel, ainda calado, parecia incrédulo diante da coragem dela. A mãe se aproximou, o olhar faiscando. Tá jogando fora tudo o que lhe ofereceu. Por um homem que nada tem? Um vaqueiro que jamais poderá colocá-la no lugar que merece. Helena se virou para Miguel. Ele mantinha o olhar baixo, mas seus olhos escuros denunciavam a mistura de dor e orgulho. A jovem então deu o passo definitivo. Caminhou até ele e segurou-lhe a mão, entrelaçando os dedos com os dele diante de todos. É aqui que pertenço. Um murmúrio de choque percorreu os criados. A mãe recuou, como se tivesse sido atingida. Por um instante, sua máscara de frieza se quebrou, revelando mágoa profunda, mas logo recompôs o rosto. Muito bem, sua voz agora era gélida. Que seja, a partir de hoje, está morta para esta família. Virou-se e saiu,
seguida pelos criados. O som dos cascos, ecoando na noite, foi o ponto final daquela vida. Quando o silêncio voltou, Helena percebeu que tremia. Miguel segurava sua mão com força, mas seu olhar ainda estava grave. Você não entende. Agora não há volta. Eles vão querer vingança. Helena respirou fundo. Mas prefiro enfrentar a tempestade ao seu lado do que viver uma vida que nunca foi minha. Miguel fechou os olhos, como quem luta contra o medo. Então, finalmente envolva em seus braços. Não havia promessa de tranquilidade, mas havia verdade. Naquela noite, a fazenda parecia menor, diante da sombra das consequências. Mas pela primeira vez, Helena sentiu-se imensa. Não era mais filha, nem dama, nem propriedade de um sobrenome. Era uma mulher que escolhera. Meses se passaram desde aquela noite em que Helena selara seu destino diante da mãe. A fazenda, antes apenas um refúgio temporário, tornara-se lar. O escândalo nos salões da cidade já havia esfriado, mas os ecos ainda chegavam, em forma de boato. Para a sociedade, Helena de Alencar estava morta. Para si mesma, finalmente nascera. As manhãs começavam cedo, com o cheiro de café fresco e o canto dos galos. Helena, agora sem vestidos engomados, nem colares pesados. Usava saias simples, cabelos presos de modo prático e botas gastas de tanto andar pelos campos. Já não se atrapalhava ao carregar baldes ou ao recolher ovos. Seus dedos, antes delicados e protegidos por luvas de renda, agora tinham pequenas marcas, sinais de uma vida que se fazia com as próprias mãos. Miguel observava em silêncio, muitas vezes sem acreditar que aquela mulher era a mesma, que um dia batera à sua porta, perdida e assustada. Ele nunca dissera em voz alta, mas carregava consigo o medo constante de que, a qualquer momento, ela se arrependesse. Numa tarde de verão, após um dia inteiro de trabalho no curral, Miguel encontrou Helena sentada na varanda, olhando o pôr do sol tingir o céu de laranja e rosa. Aproximou-se e deixou-se cair ao lado dela, exausto. Ainda pensa no que deixou para trás? Perguntou, com cautela. Helena demorou a responder. Depois, sorriu, suave. Às vezes penso, mas quando lembro, sinto como se fosse uma história de outra pessoa. Aquele mundo não era meu. Aqui, por mais simples que seja, eu respiro. Miguel a encarou, e pela primeira vez em muito tempo, o peso em seus ombros pareceu mais leve. Havia nela uma convicção que nenhuma ameaça externa podia abalar. Naquela noite, o céu estava limpo e a lua cheia se erguia novamente sobre os campos. Era na varanda, sob a mesma luz prateada do primeiro beijo, que tudo havia começado. Helena saiu com passos silenciosos, sentindo a brisa morna acariciar-lhe o... Miguel veio atrás, parando ao seu lado. Por alguns instantes não disseram nada, apenas olharam o céu, como se agradecessem aquele mesmo luar que testemunhara a transgressão de outrora. Helena entrelaçou os dedos aos de Miguel, encostou a cabeça em seu ombro. Naquela noite, quando beijei você, achei que estava condenando nossas vidas, disse ela, com um leve riso. Agora vejo que foi o contrário. Foi quando nossas vidas realmente começaram. Miguel Bajoli a testa e deixou o silêncio completar o que as palavras não alcançavam. O vento trouxe o cheiro da terra recém-molhada, e os campos brilhavam sob a lua. Ali, longe dos salões dourados e das obrigações impostas, havia apenas eles dois. Uma dama que renunciara ao luxo e um vaqueiro que arriscara tudo por amor. E no brilho sereno da noite, Helena compreendeu. Não havia mais prisão invisível, não havia mais corrente. Havia apenas o amor simples e imenso, sustentado pela coragem de escolher. A lua, testemunha silenciosa, derramava sua luz sobre a varanda, como se os abençoasse.